Gente, hoje eu vim trazer para vocês mais um conteúdo, e assim, bem simples. Vocês vão ver que esse gatinho, ele é feito praticamente só em marcação. Ele não tem aquelas peças sobrepostas que a gente costuma fazer. E ele fica bem mais delicado e bem mais fofinho. O corpinho dele, ele é só na marcação ali mesmo, na divisão, e o rostinho também. É só a peça repuxada e alisada. E sim, parece que vai dar muito estranho, vai dar muito ruim quando você tá fazendo. Parece que não tá ficando certo. Quando você começa a pintar, você tem plena certeza que não tá legal, que tá ruim, que tá estranho. Mas você vai vendo, de acordo com o que você vai fazendo, a peça vai se transformando e vai ficando extremamente fina e delicada. Eu realmente fiquei apaixonada por esse gatinho e eu tenho bastante conteúdo para te ensinar. A gente tem uma programação imensa, só de modelagens finas, acabamento. Já tem curso gravado de bolos infantis com bastante modelagem, bolos de casamento também. E esse é só um pouco do meu trabalho. Caso você queira conhecer e fazer parte do meu grupo de alunos, é só chamar no WhatsApp 2499-207-0808, que tem conteúdo para você, que você pode usar tanto na confeitaria, esse gatinho é todo na pasta americana, ou você pode também usar no artesanato. E você viu como é simples? É uma peça extremamente simples de se fazer, é rápida, porque tá aqui no avançado, mas é também rápida, a gente levou 15 minutos para terminar em total, secagem e tudo, e fica perfeito. É isso, tchau!